Não há outro igual a ti, Jesus. Não há outro igual a ti, Jesus. Oh.
para Pedro Botelho. Não conseguiu passar pela marcação do Ricardo Duarte. Já está aí na marcação, ó. Com muita disposição o Michael Suel. Ricardo Duarte foi bem, cortou. Deu vantagem o árbitro, Dodô. Adiantou muito a bola, Ricardo Duarte. Tem Pedro Botelho, passou muito forte. Ricardo Duarte fica com ela, o Democrata vem para o comando.